Demorou, eu falei, demorou. Muito rage. Eu falei, eu falei. É muito ódio nesse coraçãozinho. Não dá, não dá. Como é que pode? Cara guloso, queria comer dois. Aposto 5k que podia morrer. Por favor, quem que vai apostar nisso aí? Tá perdido já. Aposto 5k que já vai sobreviver. Alguém apostou no Alexel? Considerando que eu peguei a Fury, mas vou ficar vivo, velho. Ele vai pular pro meio. Daqui 5 segundos já se posiciona. Tô posicionado aqui pra morrer por causa do melee. Não sei o que esse cara fez. Aê, guys! Segunda aposta, quem quer apostar comigo? Memória não. Vai explodir. Ah não. Aí não tem como. Debuff em mim, alguém pega outra food lá que eu já peguei a minha, tá? Pega essa food boa, né? Ah, eu peguei, tá? Ó, tem um lá atrás no roxo que vai explodir, só ó. Só com os robôzinhos. Vai levando. Vai levando o boss pra lá, pô, mas perde muito tempo de DPS no lado. Guardar todos os CDs pro final, hein, gente. Deixa eu explodir esse Zed, ó. Deixa o Zed, esse Zed explodir. Eu não me li, ó. Pega lá atrás, lá atrás. Pega a comida. Ed. Usa pote nesse Ed, ó. Não vai ter CD de heal, hein. Nossa, eu não posso pegar comida, velho. Ele vai pular pro meio. Usa pular pro meio, onde ele tá virado. Tem um Ed aqui, ó. Provavelmente eu vou morrer, hein. Morrer. Explodiu uma bomba, velho. Não explodiu, não. Eu vou dar um cá. Segurei, segurei, ó. Banca agora ou não? É, eu sei, pô. Galera, já vai lá pegar food. Pega food, Mili, vai lá pegar food, ó, no azul. Aí já, já anquei e já peguei um food. Irmão. Tudo planejado. Espera os debuffs pra pegar, pra ver quem vai pegar. Tem alguma food ainda? Tem uma food boa, tá comendo lá. Food boa, aqui, food boa. Vou pegar, vou pegar. Sai de perto de sai de perto de. Não posso pegar. Vamos fazer só essa ideia de você trabalha bem na arma. Fica sem bater, pelo amor de Deus. Sai de perto do robô, sai de perto do robô. Quem é esse aqui? Brascu, sai de perto do robô. Sai daí, Brascu. Pode ir, cara. Pode ir que eu vou saindo. Colhe o robô teu. Não desespera, cara. Olha, para da rage. Eu tô andando muito contigo, cara. Mais um robô lá, tô do lado dele, passar do lado dele, passar do lado dele. Pra ele explodir. Perfeito. Vai, Farimão, vai, Farimão. Falta mais um robô, já era. Não vai ter CD de heal, hein? Se vira aí cada um por si. Só vai ter CD quando pedrinha ele for. Pedrinha de lock, hein? Poção de vida. Tá limpo as meias da sala, não tem como morrer. Tá mais limpo que na primeira. Ah, ótimo. Pô, a primeira não tava limpa assim não, né? Opa, voltou. Só dar purge o mage da purge no negócio e fazer o Zed. Só fazer o Zed, cara. Só fazer a porra do Zed. Tem dois Zed.
Não pega food, né? Deixa eles explodir. Deixa eles explodir, é. Não pega food, já fica perto deles. Espalha na sala, já. Os rei, os mili também. Amor de Deus, espalha na porra da sala. Ah, já da hora, Master, família. Opa! Dá BRS no FMI e no Zilio aqui. Deixa eu dar seu CD. Nos dois Cílios. Pra aceitar. Ó, Ed aqui. A gente tem dois Beleza, CD. Acabou ainda. O Zed. Não anda tem com um o Ed ainda. Só Flash. Bate no boss, dá purge no Ed com 50% de mana. Dá purge nele, dá purge. Purge, caralho! 70%. Não tem mais nenhum CD. Olha o purge, na hora que. Dá purge. Só matar o boss agora. Tá cedendo em você, Momo, você tá apanhando bem. Isso aí, guys. Aê! Caralho!